bom? Passou. Boa.
pessoal, estamos aqui dentro da SD70LC, a 7048. É a locomotiva aí, a Low Clarence, que ela atua aí em qualquer trecho da MRS. Temos aqui o painel de comando aqui da locomotiva. E logo mais estamos partindo com o trem aí de volta sentido São Paulo. Boa? Assim que estiver livre aqui. Isso aí, pessoal. Embarcado, de fazer o giro da locomotiva da MRS, para voltar para a MRS depois. O Germano vai combinar a conversa aí, tá? Ah, tá ok, o Germano vai combinar aqui a conversa.